Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com Pirâmide Head! Sim, ele chegou, o novo killer chegou, foi anunciado hoje e eu já tô trazendo um videozinho hoje. Estamos na PTB que lançou hoje, logo depois da live que eles anunciaram, fizeram uma live lá na Twitch, eles anunciaram que vai ser o Pirâmide Head do Silent Hill, tá bom? O novo killer. E logo depois da live já liberaram o PTB, então foi insano isso. Eu vim correndo aqui já gravar pra vocês. Tem novo mapa, tem nova Survivor, tem esse novo killer, tem perks novos. Então vou explicar tudo nesse vídeo, mano, meu amigo. E não perdem, podia esperar, mano. Antes de começar a explicar as coisas, eu vou lembrar que hoje, daqui a pouco, já vai ter uma livezinha, tá bom? Já vou abrir uma livezinha jogando o Kill Your Friends. Hoje o vídeo foi bem mais tarde, né? Porque é complicado de editar, demora a edição. Então daqui a pouquinho já vai ter live, então já confere lá na Twitch pra ver se eu já não tô online ou se eu já vou entrar. Se não tiver, eu já vou entrar online, então se prepare aí, tá bom? Primeiro link na descrição, então só bora, hein, velho? Lembrando que o killer ainda não lançou oficialmente, tá bom? Estamos no Public Test Build, a PTB, que é só pra PC, onde eles lançam 2-3 semanas antes de lançar o killer oficialmente, pra testar, pra ver se vai nerfar alguma coisa, se vai melhorar o killer, se vai mudar alguma coisa, algum bug que tem. Então eles sempre lançam, mas só pra PC, essa Public Test Build pro pessoal testar, e aí sim lançar ele oficialmente 2-3 semanas depois, fechou, mano? E o lançamento vai ser dia 16 de junho. Dessa vez, pra apresentar o novo killer pra vocês, eu chamei meus amigos, tá bom? Eu fiquei mutado na call, só que eu fui no Kill Your Friends, né? E botei o mapa novo lá e fui contra eles, joguei uma partida contra eles, tá bom? Eles jogam muito bem, então deu uma partida excelente. Deu pra entender muito bem como o killer funciona. Eu tinha gravado uma partida normal, que demorou, sei lá, uns 15 minutos pra eu procurar, tá ligado? Aí eu joguei, só que eu não tinha entendido muito bem como é que ele funciona. Então eu não queria postar uma partida que eu não tinha entendido o killer. Então, eu vou postar só uma no meio da partida. Eu fiquei falando da primeira partida, mas eu nem vou postar essa partida, tá bom? Vou postar só a partida que eu joguei contra meus amigos e não a partida que eu joguei num lobby normal, tá bom? Que essa partida foi muito boa. Esse killer tá insanamente forte. Ele tá funcionando da seguinte forma, mano. Mano, ele tá uma mecânica muito forte, tipo... ele tem esse poderzinho dele que ele bota essa espada enorme assim no chão, não sei o nome disso. E aí ele consegue dar um porradão pra frente, tá ligado? Com esse porradão acertando o Survivor... O Survivor fica num modo dele aí, que eu não sei o nome desse modo. Mas basicamente eu consigo enganchar o cara sem precisar levar ele pro gancho. Pegar e enganchar, eu não preciso. Eu simplesmente dou uma animação e boto ele tipo numa gaiola, num lugar aleatório no mapa. Vocês vão entender direitinho do que eu tô falando quando eu for jogar a partida. Mas é basicamente isso, não preciso enganchar com ele caso eu consiga acertar esse poder no cara. Tá ligado? E ele também tem um bagulho que ele consegue andar com a faca no chão. E aí ele tipo meio que corta o chão, assim, caso o Survivor pise nesse bagulhão que fica no chão, ele já fica nesse efeito, então eu não vou precisar enganchar o cara. Então isso é insanamente forte, e também ele não precisa enganchar a terceira vez, vamos dizer, o cara morre no gancho já, é a terceira enganchada do cara. Tipo, eu consigo matar ele direto no chão, não preciso pegar e enganchar ele, tá ligado? Esse killer tá insano, mano, além de poder dar hit com esse poderzão dele, então, mano... Vocês vão entender direitinho como é que ele tá funcionando na gameplay. Tá muito bom, de verdade, velho. E eu tô aqui com essa build, tá bom? Essa buildzinha é muito boa pra ele, tirando aquele perk ali do meio da direita, o Thrilling Tremors, que ele não funciona, porque como eu não pego ninguém no colo, eu posso até pegar no colo, mas eu geralmente não vou pegar no colo, tá ligado? E aí, esse perk, ele serve pra quando eu pegar alguém no colo, os geradores que não estão sendo feitos são bloqueados, tá ligado? Por alguns segundos. Então, tipo, esse perk foi meio inútil, então eu só vou explicar o Shadowborn, o Infectious e o Corrupt, que são perks excelentes pra ele, tá bom? Essa build consiste no Shadowborn, que aumenta o meu campo de visão, tá bom? Como eu não tinha muita ideia do que usar com ele, porque seria a minha segunda partida com ele, tá ligado? Então, eu não tinha muita ideia, eu botei o Shadowborn pra gameplay ficar mais bonitinha. Eu acho que funciona bem pra ele também, pra eu poder... Tem um campo de visão maior pra poder conseguir acertar mais o hit, mas podem ter perks melhores, eu já vou trazer vídeos aí mais pra frente, quando ele for lançar oficialmente, né? Aqui eu vou com o Infectious Fright, tá bom? Que quando eu dou hit a alguém, todo mundo que tá no meu raio de terror grita e revela a aura dele por 6 segundos, tá bom? Então, caso eu consiga dar um hit a alguém, eu consigo ver quem tá por perto também, já posso fazer um relug, tá ligado? E esse perk é muito bom pra ele. Porque o poderzinho dele é de dar bastante hit, então quanto mais hit eu dou, melhor. Porque eu já vou saber onde tá todo mundo, se tiver gente por perto, então já sai distribuindo hit. Então é excelente esse perk pra ele, eu gostei muito. E aqui eu vou com o Corrupt Intervention, tá bom? Pra bloquear os três geradores que são escolhidos no mapa aleatoriamente, eles são bloqueados por 120 segundos. É excelente esse perk pra poder counterar, ainda mais que eu fui no mapa novo. Então, tipo, o mapa novo é imenso, então é bom ter esse perkzinho pra poder controlar melhor o mapa, tá ligado?
aqui eu vou com Burning Man Painting, tá bom? Porque esse addon é muito bom, certo? Porque, como eu falei pra vocês, ele taca tipo um bagulho pra frente assim. E tem uma certa distância que o negócio vai, vocês vão entender na gameplay. Pra poder conseguir dar o hit no survival, tá ligado? Ele taca tipo ele tipo abre o chão e o chão taca um bagulho assim pra cima pra poder dar hit no survival. Só que ele tem uma certa distância. Esse addon aqui aumenta muito mais essa distância, então eu amei esse addon aqui pra ele, foi o melhor que eu achei. E aqui eu vou com Vatiel Sect Photograph. Que, obviamente, ele tem um recharge. Eu posso usar o poder sem o recharge, mas quanto mais recharge, melhor. Que eu consigo carregar mais o poder dele, tá ligado? E aí esse addon faz com que eu consiga recarregar mais rápido a barrinha lá, tá ligado? Mas eu posso usar ainda assim o poder mesmo sem a barrinha estar muito carregada. Então isso é muito, muito forte, velho. E aqui eu vou com o Ebony Memento Mori, pra mostrar o Mori dele pra você, né, velho? O Mori dele é muito, muito, muito legal. Não é um dos melhores, mas eu gostei muito do Mori dele, achei bem legal, achei bem diferente, criativo. Então eu vou usar pra poder mostrar pra vocês, fechou, mano? Então é isso, gente! Bora pra partida! Meu amigo, olha o barulho desse mapa, mano. Olha o barulho desse mapa, velho. Meu amigo. Tá, só bora então. Tamo com as perquisinhas de gerador, porque esse mapa é imensamente grande. Aqui já foi hit, já. Aqui já foi hit, mano. Nice, velho. Nossa, aqui eu quase cheguei nele, mano. Nice, já derrubamos um, já vimos os caras do Infectious, pode crer. Só bora, vou pegar ele aqui. Os caras com lanterna, babaclas. Ok, nice. Já foi uma enganchada muito rápida, velho. Nice, velho. Só bora. Não sei se vale a pena eu vir nesse. Tá, até vale. Bora. Eu não vou nem fazer, não. Só vou andar, apertar W atrás dele. Ah, nossa. Eu counterei ele, só que... Não sei por que não pegou esse hit. Bom, vamos salvar ele, será? Pelo visto, não. Fiz assim pra ele achar que eu ia dar o hit pra cá. Aqui. Nossa, não pegou esse hit, velho. What the fuck? Deixa eu tentar pegar aqui. Não, não pega, velho. Tá, eu tenho que abrir essa porta aqui, porque esse looping é muito forte, velho. Janelinha é muito boa, na moral. Beleza, eu consegui dois hits aqui, perfeito. Não, pera. Não, ah, não, não consegui dois hits, não. Acho, nossa, eu poderia me inventar ele agora. Muito fácil isso. Beleza, hitzão bolado aqui, pode crer. Na primeira partida eu não tinha entendido isso ainda, velho. Aqui cai, nice, velho, só bora. E tem mais gente aqui já rilando ele, pode crer. Tentar voltar, nice. Nossa, não pegou esse hit, velho, caraca, mano. Essa mina aqui é anti-hit, velho. Não pegou isso, what the fuck, velho. É bugado então, né. Aqui pega? Não, também não pega. Tá, o cara pisou no meu bagulho, pode crer. Eu vou só pegar aquela outra mina então. Tá, com ele você não pode ser muito precoce, igual eu fiz agora. Tipo, eu podia só beitar. Nossa, pode crer. Unbreakable. Ah, pode crer. Ele tá com um novo perk, né? Que se tu... Nossa, pode crer. Ué, é bom que agora ele pisou no bagulho. Se tu levantar com Unbreakable, acho que tu fica... Ok, ele foi dar... Ué, não pegou nenhum nem outro. What the fuck? Ele foi dar block. Aqui, nice. Perfeito, é isso, mano. Dá pra derrubar ele agora. Ok. Vamos ver o que ele vai fazer. Não pegou isso, mano. Caralho, what the fuck? Ok, velho. Será que tem igual o Deathlinger? Tipo, tu não tem que mirar muito certo? Não, pode crer. É, acho que tu não tem que mirar muito certo, não. Senão o bagulho não vai pegar, velho. Aqui pegou. Nossa, mano. Será que não tá dando range, então? Eu acho que tá... Ah, eu acho que é isso, mano. Não tá dando range, tá ligado? Pode ser, mano. Pode ser isso mesmo. Ok, eu vou subir aqui, mano. Acho que aqui não tem saída. É, a lenda. Eu fiquei preso no nada. A lenda, não tinha saído aqui, velho. Esse lugar aqui é inútil. Ok. Ah, eu poderia mandar ele já pro bagulho. Pode crer, não vou pegar ele não, mano. Mas faço só mandar ele pro bagulho, ó. Ganhei um tempo do cara isso, velho. Olha isso. Pronto, foi embora. Uma coisa legal disso é que se o cara tiver no terceiro gancho, eu posso matar ele direto. Não preciso enganchar ele, tá ligado? Nossa, muito bom, velho. Meu amigo. Olha o Adamzinho ali, ó. O Lolete Boquete. Ele já tá pisado? Não, ele tá pisado, beleza. Se eu derrubar ele, eu já posso enganchar sem precisar pegar ele no colo. Pode crer. Hit, hit, nice. É, tem que ser um pouco mais perto. Eu tentando dar hit longe não vai dar certo nunca.
Tem um cara fazendo gerador, só que eu acho que eu não vou nele, não. É, esse palete aqui é muito ruim, ele tentou fazer isso porque o palete não tinha como lupar, não. Aqui ele ia cair no bait muito. Posso dar more nele, mas eu só vou mandar ele pra lá mesmo. Ele tem aqui embaixo. Ah, hello, amiguinha. Ok. Eu posso me inventar isso aqui também, só que eu não vou. Eu só vou deixar ele no chão agora pra ganhar uma pressãozinha de mapa melhor. Vou descer aqui que tem um cara aqui. Ué, não pegou isso nele? What the fuck? Ah, tem uma palete muito boa aqui, nossa. Será que o bagulho quebra a palete, esse poderzão dele? Não faço ideia, mano. Vou só correr atrás desse cara aqui. Ó, bora, mano. É, aqui não pega, não. Aqui não tá com range. Tem que ter um range maior. Tem que ficar mais perto pra poder pegar, senão não adianta. É, o cara pode desviar. Eu tenho que segurar o bagulho. Aqui não pega também. Tá longe, eu acho. Não pode ser tão longe. What the fuck? Ó, tem que fazer isso aqui. É, agora não precisa. Só quando tá mais longe, né, que faz. É, aqui não tem range, eu acho. Vamos testar ver se tem range. Não, não tem, não. Tem que ser mais perto mesmo. Nunca pode fazer isso de longe, tá ligado? Bom, vou atrás dessa mina aqui, velho. Até agora eu não lembro o nome dela. Eu sou uma lenda, mano. Fora que, o complicado é que esse mapa é muito grande, tá ligado? Então pra tu chegar nos caras demora. Nossa senhora, tem que ter paciência pra esse mapa aqui, velho. Ele é até bom pra esse kill em questão do gancho, tu não precisar... Ele entrou aqui. Não precisa enganchar de fato, né? Tu pode simplesmente mandar o cara pro bagulho. Não pegou, mano. Nossa, desgraçado. É, tipo, o bagulho vai no pé dela, só que mesmo assim não pega. Muito estranho, velho. É, aqui eu errei mesmo. Ali é uma janela muito boa? Não, não é uma janela, não. Tá, vamos só vazar dela, então. Não vale a pena ficar muito tempo em chase, não. Tá ligado? Tô ouvindo gente. Atende aqui embaixo. É bem que eu ouvi. Eu falei, estranho. Eles estão pra cá? Nossa, quase que isso pega, mano. Beleza, hitzão god, velho. Não, aqui não pega. Eu tentei fazer um hit muito rápido. Só que não vale muito a pena, não. O cara pode simplesmente sair do looping. Mas é isso. É disso que eu tô falando, meus amigos. Ele já tá bagulhado? Só vou mandar ele pra lá. Não vou dar o more ainda, não. Daqui a pouco eu dou o more. Ok. Foi-se embora, pode crer. Tem um cara ali também. Tô vindo esse cara aqui, que eu já posso mandar ele olhar pro bagulho também. Nossa, mano, que legal, velho. Pô, aqui em cima ele pode estar ferrado na minha mão, velho. Agora que eu percebi uma coisa, o trem-trama não é tão bom, não, hein. Ah, agora errei, feião. Muito burro. Nice, velho. É, tem que ter paciência com esse killer, não tem como. É, pode crer. Se o cara for morrer com esse bagulho, é, ele me dá a mensagem, tá ligado? Ok. É, o trailer entre a mão não vale muito a pena nele. Não vale muito a pena. Já vi que esse perk aqui é bem dispensável pra ele. Pode crer. Eu vim aqui então. Já vão estar salvando esse cara aqui provavelmente. A mina aqui no... Pera, eu ouvi corvo aqui. Só o corvo tá aqui fora, né? Ok, nice. Ela tá bagulhada? Tá. Ok. Agora eu posso pegar ele rapidão. Não pegou. É, não tem range. Ué, o que aconteceu? Que barulho foi esse, mano? Que barulho foi esse? Ah! O cara morreu na gaiola. Por isso que deu esse barulho. Que viagem, velho. Olha, o arame fica seguindo o cara, ó. Muito bom, velho. Muito bom. Lembra a gente vir nesse cara? Eu vi que tem gente naquele gerador. Nossa, aqui não pegou isso, velho. Agora pegou, nice. Vou simplesmente correr nesse gerador aqui agora. Não, pera. Eu vou mandar esse cara pro bagulho. Que eu não perco quase tempo nenhum. É um tempinho só, mas, né, não se compara a pegar o cara, botar no gancho. Nossa, mano, os caras vão ficar mal acostumados. Ah, achei que eu tinha acertado alguém, o cara se healou. Tá, tem alguém aqui, ó. Pode crer. Tá, agora eu vou dar um more. Pegando, eu vou dar um more, que os caras tudo já morrem no bagulho. Não pegou isso? Caramba, aqui tem... Ah, não, aqui não tem a porta, não. É, não pode ser precoce, tá vendo? Senão o cara desvia, pô. Se o cara jogar direitinho, ele vai desviar. Ele vai correr retão, provavelmente, não. É, tá vendo? Não pode sair batendo, não. Senão o cara desvia, não tem jeito. Eu tenho que fazer isso aqui. Aí eu baito, tá vendo? Pronto, aí o cara vai querer desviar. E aí você consegue um hit normal, tá ligado? E se ele não desviar, ele toma. Então só não dá mole, tá ligado? Pode crer, só bora. Agora chegar perto dele e ver. É, esse poder aqui é difícil de usar, mano. Tu tem que treinar bastante com ele pra tu ficar realmente bom. Vai pular? Ah, aqui não tem janela, achei que muito ia ter uma janela aqui.
What the fuck? ela ficou presa aqui. É, aqui tá bom, nice. Agora sim, vamos dar um morizão no mapa novo, só bora, velho. Vamos ver. Não, beleza, censurou o Mori. Muito obrigado. Censurou o Mori. Ah, obrigado, agora vai dar pra ver. Ok, velho, muito bom, meu Deus do céu, velho. Ok, os caras estão aqui embaixo agora, tá. Já aprendeu muito bem, olha a diferença da primeira partida pra essa, meu Deus do céu, velho. Olha a diferença, mano, você tá doido, não sei nem se eu vou postar a primeira partida. Se essa aqui for a primeira, vocês sabem que eu não postei, que eu joguei uma pública, não sei se eu vou postar ela ainda não, ainda vou decidir, então. Se eu estiver falando de primeira partida, vocês não vão entender nada, é porque eu não postei. Ok, cadê esses caras? Eu vou botar um bagulhinho aqui, ó. Aqui no caminho assim, ó, pode crer. Tá, acabaram pra lá. Quebrar essa porta aqui, então, que ela parece ser muito boa. É, pode crer. É, beleza. Ah, ok. Ok, ele desviou. É igual a Hunter, mano. Se o cara ficar desviando muito, tu... Ah, não, mas se bem que o machado é bom tu acertar, porque... Tu tem um cooldown menor depois, né? O poder dele nem tanto, então... Tu pode só cancelar o poder dele mesmo. Olha, tu não pode virar a câmera muito não, velho. Aqui eu passo primeiro. É, aqui não pegou, mano. Como você não pegou, velho? Agora pegou. Nice, velho. Agora eu posso simplesmente matar ele porque ele já morre no gancho, né? Não, não morre não. Tá. Então vou mandar ele pra gaiola. Vamos pra gaiola. Tá, desculpa. Nossa, mano. Desculpa, velho. Desculpa de verdade, gente. Eu nunca mais faço isso, eu juro, velho. Pra onde ele foi? Tá, já foi salvo. Nossa, eu não vi pra onde ele foi, velho. Ele parou do lado do survival. Aí é tenso, hein? Se o cara para do lado do bicho, aí é complicated, mano. Ok, só que eu não sei nem pra onde ele foi. Dá pra saber, só que eu tenho que olhar rápido, assim. Porque ele, de repente, parou do lado do Adam, velho. What the fuck? Pera, o corvo voou. Tem alguém aqui? Pelo visto, não. Bom, agora é só patrulhar o gerador, então, hein. Mano, que mapa legal. Olha isso, velho. Muito legal. Onde fica a porta? Como é que sobe ali, mano? Tem um cara ali em cima, como é que eu subo ali? Eu tô muito perdido, velho, não faz ideia de como sobe. Nossa, que zonas são essas, velho? Nunca vi, nossa, tem banheiro aqui, velho. Que legal, mano. Ele tá cagado, ele tá gemendo lá, achando que eu tô perto, só que eu tô embaixo, tá ligado? Não sei como é que sobe, velho, não tem subida, não tem andar aqui, não. Eu tenho que subir, depois ir pra lá, nossa senhora, hein, velho. Um killer sem presença de mais um Billy aqui, velho. Um Billy aqui deve ser muito difícil jogar com Billy aqui, mano. Nossa senhora. Vai ter vídeo com Billy nesse mapa, com certeza, velho. Nossa, isso foi bonito. Isso foi bem bonito. Agora eu posso simplesmente matar ela se eu quiser. Mas eu vou dar um Mori pra vocês reverem, vai. Bora. Agora vai dar pra ver a pemba do Mori. Ele bota a mina em pé. Prende com arame dentro da porta. Nossa senhora, muito legal, velho. Meu amigo. Muito bom, de verdade, velho. É, eu acho que eu nem vou postar a primeira partida, velho. Ah, achei a hatch aqui, ó. Nossa senhora, que cagada. Será que dá pra patrulhar a porta? Tem uma porta logo aqui, então dá pra patrulhar. Ah, ele pisou ali, ó. Ele pisou ali e me notificou. Agora até subir ali, meu amigo. Até eu chegar ali em cima. Não faz nem ideia como é que chega. Tá, acho que eu faço assim, vai. Ele pisou, ele me notificou que ele tá aqui, tá ligado? Tipo o poder do Legion. É a mesma notificação do Legion. Pode crer. Não, que ele não desceu. Será que entrou no armário? Não, ele não entrou no armário, não. Nem ferrando entrou no armário. Tá, ele pisou aqui. Tá, eu vou descer então, vou patrulhar as portas mesmo. Eu acho que eu não vou achar ele aqui, não. Ele deve ter se escondido. Tô até com medo dele abrir porta, mano. Hatch fechado. Nossa, velho. Hatch no meio do bagulho. Nossa, é muito fácil patrulhar a porta aqui. Quando achar ele, eu volto. GG, velho. Ah, tá lá. Só dá pra ver a luzinha, por isso que eu fiquei de longe. Vou tentar pegar aqui. Nossa, nice, velho. Mandou muito aqui agora, mano. Very nice. É, pra onde ele foi? Ah, ele correu pra cá, pode crer. É, que é GGzão pra ele, mano. Ele tá andando por quê? A lenda? E morreu, nice, velho. E agora, em vez de eu dar uma hora, eu posso simplesmente matar ele, né? Final Judgment, tá vendo? Que ele vai, pega e só mata. Vocês querem ver? Tá, uma hora vocês já viram, né? Vou dar o Final Judgment, ó. Pronto. Ele simplesmente mata o cara e GG. Eu não preciso... Mano, eu não preciso enganchar o cara a terceira vez. Olha isso. Simplesmente eu não preciso enganchar o cara, velho. Isso é muito bom, mano. Mano, que killer bom, velho.
Eu não tenho opinião se ele é tierar, mas eu acho que ele é tierar, hein? Que killer sensacional, muito bom. Meu amigo, espero de verdade que vocês tenham gostado dessa gameplayzinha, tá bom? Killer muito bom, vai ter muito vídeo com ele aqui no canal. Pode esperar que vai ter muito vídeo. Espero de verdade que vocês tenham gostado dessa partidinha, tá bom? Lembrando que hoje vai ter livezinha com ele. Então corre lá na Twitch que hoje vai ter livezinha jogando com ele, tá bom? Testando bastante ele. Fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço.